Invincible. E aí, meus irmãos, tudo bem? Vídeo de hoje é sobre a estrada dos Romeiros, que já tem vários vídeos gravados aqui no canal. Então, vamos lá. Hoje encontramos o pessoal no Ecoparada Madeiros, lá do Castelo Branco. E depois fomos para Romeiros. E no caminho a gente ia almoçar no Alambique Rainha da Praia, mas cardápio era muito fraco para almoçar, era mais para salgadinho, e o único que tinha era peixe e frango passarinho, e restante arroz separado, feijão separado, não tinha assim prato montado. Então decidimos comer no Itu. De novo fomos para Rancho da Picanha. Também eles já tem vídeo sobre esse restaurante, Rancho da Picanha. Então nem gravei vídeo comendo sobre pratos. É isso aí. O dia foi com bastante sol e parecia que não ia chover, e o sol era muito forte, dia bem quente. Então até chegar no São Paulo tava sol. Olha como tá o tempo, céu azul, nuvem branco. Não tem cara de chuva, né? Mas olha, quando entrou no marginal Tietê, encontrou uma chuva muito forte. Encharquei até a cueca e bota virou piscina. Bom, vídeo de hoje vou terminar por aqui mesmo. Obrigado por assistir e não esquece de inscrever no canal. Curta o vídeo, por favor. Comente alguma coisa assim. Obrigado mais uma vez. Valeu. Invincible.